Ragnarok News. Aqui é Lindomar Vidente. Na Vidente. Agora no carnaval vou em Minas. Como eu falei pra vocês, o... vamos ter notícias sobre vidas em outros planetas. Todo mundo acha isso impossível, mas é completamente possível. Até porque só no nosso sistema existem milhares de planetas parecidos com a Terra, vamos dizer assim. E nessa semana nós ouvimos falar muito aí em OVNIs. OVNI que não quer dizer ET. OVNI quer dizer objetos não identificados. Falaram que era balão, falaram que era isso, que era aquilo. Aí estava em cima da China, em cima dos Estados Unidos, em cima do Japão, em cima da Rússia. Eles estão chegando. Aguarde. Que demais! Mas não é sobre esse assunto que eu quero falar. Eu quero falar sobre um assunto que não quer calar. E qual o assunto que será? Daniel Alves. Daniel Alves está sendo massacrado porque esteve numa boate e, segundo a acusação, ele estuprou uma mulher. Ai, que delícia! Tá, beleza. Mas até então, ninguém tem certeza disso. Só que, até esses canais de esporte, que tem vários, tem o do... E do outro, e do... Sempre esqueço o nome, não sei o canal de nenhum deles. Mas eu sei. Tem o do Neto, que é neurótico. Beleza. E tem do Pilhado, que é gente boa, é mais sutil. Não que o Neto seja gente ruim, mas ele é mais neurótico, foi isso que eu falei. Eles não falam mais sobre esporte. Eles só falam sobre Daniel Alves. Só sobre isso. Então, já que Daniel Alves é milionário, multimilionário, super famoso, eu não sou, eu resolvi falar também. É uma injustiça, porque eu não sou, ele é. É igual aquela música do Raul. E se agora, para fazer sucesso, para vender discos de protesto, todo mundo tem que reclamar. Eu vou tirar o meu pé da estrada e vou entrar também nessa jogada. Agora eu quero ver quem é que vai aguentar. Cala a boca! Então vamos lá. Primeiro, a suposta vítima nunca foi na boate. Acredito que já deve ter ido. A suposta vítima foi chamada para um local que ela desconhecia. Acredito que ela conhecia. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Suposta vítima foi pro Daniel Alves, que ela conhece e sabe que é casado. E a suposta vítima falou que não quer saber de dinheiro por causa disso, por causa daquilo, e ela foi violentada. Tá, beleza. Não estou defendendo Daniel Alves. Mas até que se prove o contrário, pra mim ele é inocente. Tem que se prove o contrário. Se ele não for inocente, que pague o preço. Tem que ser pago. Mas estão fazendo um estardalhaço, um massacre em cima da vida de uma pessoa. E tudo isso é mais por causa da inveja da pessoa e da inveja do que a pessoa tem do que realmente pelo fato em si, que é o fato degradante, se realmente ele fez uma coisa forçando uma mulher. Caracas. Porra. Até porque ele não precisa. Porque se ele quiser as melhores profissionais, ele vai ter. Porque dinheiro pra isso ele tem. E mesmo que ele não tivesse beleza, ele não é a coisa mais linda do mundo, mas também não é um cara feio. Olha aí, vai. Temos Cristiano Ronaldo, que teve também uma coisa similar, vamos dizer. Foi lá, acho que pagou 1 milhão, não sei se é de euro, se é de dólar, se é de real. Tá tudo certo. Fabinho procurado, não pode sair do Brasil, não pode entrar na Itália, porque era pra pagar 10 mil euros. Mas não pagou. Também pelo mesmo fato. Supostamente ele estuprou uma pessoa. Pelo mesmo fato. É o que eu tô falando, até que se prove o contrário, para mim, todos são inocentes. Depois que provar o contrário, beleza. Aí teve o... um cara da Itália, um jogador da Itália, que também teve o mesmo problema, mas resolveu na finança.
essa mulher diz que não quer dinheiro. Ela não quer uma estratégia para ganhar mais. Ou é uma estratégia para ganhar fama? A mulher saiu com um homem casado. Porque não é um homem estranho, todo mundo sabe. Tem a Daniel Alves. Foi para uma boate onde ela diz que não sabe. Que não sabia que aquilo ali, acho que era um banheiro. Achou que era uma área VIP. É muito estranha essa história. Então quem está falando a verdade? Quem tem razão nessa história? Essa história está envolvida em quê? Muito dinheiro? E quanto mais ela demorar, mais grana ela ganha? Alguém está informando alguma coisa a ela? Ó, segura mais e tal, e vamos que vamos? Já foi negociador, às vezes não chegaram num acordo financeiro? Ou às vezes ela tem razão mesmo. Ou às vezes ela foi estuprada mesmo. Porque existem estupros e estupros. Tem um estupro que a pessoa mata, tem um estupro que a pessoa agride, e tem estupro que a pessoa faz sexo não consensual com a outra pessoa. Através de ameaça ou de força e tal. Então, tem vários tipos de estupro. Então por que estão massacrando o cara? Buscaram o histórico do cara todinho, da vida do cara, como é a vida do cara. Como ele sempre tratou as outras mulheres. Buscaram o histórico da vida da, entre aspas, vítima. Não buscaram nada. O que o jornal quer, tanto o jornal comum, como o jornal hoje que se diria esportivo, aqueles que bate bola ou não sei o que e tal, Daniel Alves. Um montão de pessoas, vamos dizer, não tem palavra, mas vamos dizer, que fala um montão de merda sem os fatos serem apurados. Mas também tem pessoas que estão esperando os fatos serem apurados. Então vamos ficar tranquilo, esperar e ver o que vai acontecer. Não estou defendendo Daniel Alves. Mas o que não falta é Maria Chuteira. O que não falta é mulheres dando em cima de jogadores. Isso não falta. E como eu falei, Daniel Alves poderia ter o profissional que ele quisesse. Poderia. As câmeras não pegou tudo. Não pegou o assunto que foi falado. O negócio é massacrar uma pessoa. Porque, infelizmente, no Brasil, isso acontece mais no Brasil. No mundo, então, não tanto, mas no Brasil. No Brasil é proibido o cara vencer na vida e o cara ser milionário. E volto a dizer, para depois nenhum idiota falar que eu estou defendendo um criminoso, que eu estou dizendo que ele não tem culpa, eu não sei. Mas nada foi provado. Nada. Não foi investigada a vida dele antes disso. Foi investigada a vida dela antes disso. A única coisa que eu estou vendo é um montão de jornal sensacionalista vendendo notícias. Todo dia que nós vimos é isso. Mas é isso aí, galera. Eu sou o Lindomar Vidente. Se inscreva no canal, compartilhe, deixe o seu like. Deixe o seu like. E vamos que vamos. Provavelmente, na semana eu devo estar em Minas, um lugar onde tem vários ETs. Não estou falando só no Mineiro, filho. É onde os ETs vão mais. E vou estar trazendo matéria de lá sobre esse assunto para vocês. É isso aí. Valeu.